Ai, nada de som. Ai, que bom. Então vou ter que repetir isto tudo. Pronto. Falta-me carregar ali no botão, sabe? Epá, isto, pá, 2 semanas sem fazer direto, um gajo já fica tipo, pera, onde é que é? Portanto, já vamos repetir outra vez aqui, direto. O estreladito que ainda está com uma tossezinha, não é? Esta florzinha de estufa que apanha um bocadinho de vento, um bocadinho de sol e depois fica com a tosse. Bem, adiante. Agora sim, estás a dançar o beat. Pois era. Bem, estava aqui a dizer boa noite a todos, estava aqui a dizer os vossos nomes todos. O Luís, e o Nuno, e o Silvio, e a Cristina, e o Sérgio, e o Paulo, e o Miguel, e o Filipe Barreto, e o Joana Teixeira, e a Cristina Nunes. Portanto, foi um momento de cinema mudo, foi o melhor que a gente pode fazer, não é? Olha, peço imensa desculpa da semana passada ter feito ali aquela falha assim, pronto, não é? Olha que música estou a ouvir. Assim, em cima da hora do tipo... tchau Vasco, sì, tchau, sì, Itália, bambino. Epá, estava a apanhar coisa, estive a ver se conseguia melhorar, mas estava com uma voz e com uma tosse, pronto. E depois, como no dia a seguir, tinha que estar no aeroporto às 5 da manhã, e eu pensei, bem, eu neste estado, vou ter que ir ao aeroporto, estou com febrezitas, vou ter que ir trabalhar. E epá, se calhar não vou fazer o direto e pronto, epá, e agradeço imenso. Eu não devia ter dito que era por motivos de saúde, mas já sabem que eu sou um livro aberto, eu não tenho nada a esconder, está bem? E então eu devia ter dito por motivos profissionais e tal, tinha que estar cedo, pronto. Mas depois fui inundado por dezenas e dezenas de mensagens de já as melhoras, perguntar se estava tudo bem, se era grave. Não, malta. Quando for grave, eu não faço stories, né? O gajo, quando está muito mal, não faz stories. Portanto, e é das pizzas de Milão. Exato, pois. Olha, Milão, muito interessante. Aconselho imenso. Pá, sítio fantástico, muito interessante. E cheio de monstras bonitas. Olha, está carregado. Portanto, 28 likes, não é? É isto. 33 a ver, 15 likes. A malta também ainda não mostrou nada, não é? Estavas com febre, estavas. Aquilo em Milão estava difícil de falar. Não, a febre foi antes. Quando cheguei em Milão, fiquei logo bom. Que aquilo, a temperatura é tão forte que aquilo um gajo cura-se. Portanto, é isto, malta. Portanto, então tive que adiar e peço imensa desculpa. Tiveram mais uma semaninha para a coisa. Tínhamos um tema daqueles, não era? Um tema daqueles que até pus aqui, que era objetos, macro close-up. Portanto, tinham que ser objetos, tinha que ser um objeto. Tinha que ser em macro ou em close-up, portanto, um plano fechado. Tinha que fazer um padrão, padrões, tinha que aparecer ali padrões, não era? E depois o look de edição tinha que ser dramático. Ou o aspecto da própria foto tinha que ter um look dramático. Portanto... não era falta, isto veio tudo da situação que criámos ali, que eu criei ali no Desafio do Estrelado, no nosso evento em Fátima, que eu tinha que dar ali um twistzinho àquilo, não era? E então eu resolvi criar aquela tabelazinha e depois os meninos davam números e saía ali uma coisa
vá, diferente, não é? Então resolvemos fazer isso na mesma aqui. Portanto, eu tinha dito que vocês podiam fazer ou criar um padrão com objetos, ou então captar um padrão de um objeto, ok? E então vamos ver o que é que os moços, ai que giro, a gente põe desafio e aparecem aqui, pois, ai, malta, isto foi a loucura, olha aí, ai, já falámos sobre isto, já, mas eu quando venho aqui, e o vídeo, já viram o vídeo, ai, a grande loucura, bem, está aqui a nossa Natália a fazer de capa. Portanto, olha, começamos com o pelo de cão. Ah, não é? Isto é só o Silvio a elevar a coisa para o patamar. Não sei se vocês estão a ver bem um pormenor desta merda. Parabéns pelo estendal. Adoro toalhas e cenas. Eu só queria perceber se isto... Com que objeto? Lente invertida. Daí a cola, burro. A fita. O gajo pôs duas lentes. Há uma técnica de macro muito interessante que leva as coisas para um patamar de macro, de nano já quase microscópico, em que nós temos um objetivo e depois agarramos ali numa 50 e encostamos ao objetivo invertido e conseguimos fazer pormenores macro impressionantes. Telescópio. E ele fez aqui. Tem dramático, tem um padrão e é de um objeto. Pá, até parece-me certo aqui, não é? Pá, principalmente, parabéns pela técnica. Isto é aqui uma técnica que não é fácil de depois conseguir acertar com o... Aí não tenho água. Ai, minha filha não está aqui já. Eu esqueço-me sempre disto. Deixem-me só dar uma mensagem aqui ao room service. Só que não estás em Itália, nem no hotel 5 estrelas. Portanto, vamos ver se temos sorte. Vamos aqui ao grupo família. Desculpem só um bocadinho. Onde é que está a família? Já não falo com a família. Vou só para a minha filha. Filha, querida. Estou a ver a graxa. Traz a aguinha ao pai. Traz. Vamos ver se eu tenho sorte. Já a semana passada foi a mesma coisa, não foi? Se calhar usavas uma coisa que era o cérebro. Para te lembrar, jovem, que precisas de água. Principalmente com esta tosse, é brutal. Ora, aqui é que eu não sei se estamos a falar da mesma coisa. Não sei. Oh, Rui. Eu acho que o Rui Silva está aí. Está aí. Rui Silva. Não há objeto, um padrão. Está aqui um padrão. Mas não sei, pá. Não sei se isto não tinha que ser. Não sei. Estou aqui a sentir uma cena mais close-up. Estás a ver? Lembras-te do close-up? Macro. Plano fechado. Portanto, ou era macro aqui qualquer coisa disto, ou então tinha que ser aqui um pormenor. Estás a ver aqui, olha aqui estes parafusos. Eu acho que aqui um close-up, não em macro, mas um close-up deste conjunto de parafusos, era que mais... Porque isto não estava em close-up. Relativamente ao look dramático. Estou um bocado na dúvida. Estás a ver, há poucas sombras. Dramático é alto contraste, sombras fortes. Uma coisa dramática, tipo o céu a arrebentar, ou é da forte, ou é da cinzento, isto mais escuro, ou o verde mais forte, tudo mais carregado, tudo mais pó-drama. Esta não, pronto, um complemento, percebes? Estás numa drone ainda por cima. Olha aqui um padrão tão giro, puta, em cima, meu, de cima para baixo, e apanhares ali uma faixazita, pá. Estava ali aquele padrãozinho, punhas mesmo na vertical, mesmo encostadinho, assim a fazer um close-upzinho, estás a ver, aqui desta parte, olha ali, era mesmo aqui, estás a ver, pá, claro que está aqui um padrão, mas aqui o pormenor é o close-up, estás a ver, não sei se vocês, não estão a ver comentários nenhuns no chat, mas calculo que esteja a chegar aí a minha voz colocadíssima.
It's One Click, que é o Pedro Costa. Pedro, primeiro, adoro a foto. Fico já bem claro que adoro a foto. Look dramático, check. Padrão, epá, close up, é aqui que eu me troco todo. E pá, e tenho medo de estar a ser injusto e estar a avaliar mal aqui a visão da coisa, não sei, estás a ver? Não sei. Eu acho que estas peças colocadas flat ou de uma certa forma, que era possível fazer um padrão. Um padrão é uma coisa que se repete. E tu não consegues pegar nesta imagem e colocá-la várias vezes ao lado de forma a ela que, pá, criar ali um padrão que ligue, não sei. Eu não sei se é realmente necessário fazer isso, não. Mas eu, quando olho para aqui, não vejo um padrão. Penso em profundidade, penso em números, não sinto padrão. Estás a perceber? E não sei se o facto de não sentir isso se faz com que a foto esteja fora do tema, se não, who cares? Agora, adoro a foto, agora adoro o look, adoro a luz, profundidade de campo, adoro aqui o esquema que fizestes, assistente e tudo, aquelas sombrinhas, tudo ali impecável. Só não sinto é logo aqui a olhar e sentir que estou a ver um padrão, estás a ver? Uma coisa que se repete, até porque tu anulas depois ali o padrão, epá, não sei, mas pronto, é indiferente, sem stress, ok? Mais uma vez, gosto da foto, gosto da criatividade, gosto do drama, sangue, acho imensa piada ao pormenor e acho que liga um bocado, que é o facto de ser uma batalha, não é, de peças e nunca tinha visto sangue num tabuleiro de xadrez. Portanto, Natália, gostei muito. Ai, não é Natália, é o Paulo Santos. Pois, estão a ver, as pessoas começam a influenciar umas às outras e depois dar nisto, não é? Os convívios, as más companhias, o seu Paulo Santos, é isto, não é? Começa-se a inspirar e depois dá nisto. Olha, foi assaltado em França e o drone já era. Ai, que grande merda. Olha, o room service não está a funcionar tão bem aqui como estava em Itália, que chatice. Portanto, agora aqui adiante, Paulo, mais uma vez adoro foto, adoro coisa, mas o padrão aqui com o sangue e foge-me todo, quer dizer, isto, eu penso em tudo menos em padrão, não é? E o drama está cá, o look dramático sim, o close-up também, a quebra do padrão, isto é que coisa, percebes? Aqui o vermelho, não sei, eu acho que seria de pegar nas peças de xadrez e de fazer ali toda uma estrutura que se conseguisse repetir e criar um padrão eventualmente, não sei, eventualmente é a minha cabeça que vê isso tão linear e eu é que tenho falta de criatividade e depois dá nisto. A Joana Teixeira, olha que bem, olha o sol entrar pela janela e a passar aqui. Isto parece-me uma cena para pôr, tipo, dossiês e cenas e coisas. E pá, gosto, pá. Ó, Joana, eu até gosto da foto que tu fizeste, pá, que estranho. Tadinha, Joana. Não, está gira. Está dramática. Está close-up. Apanha um padrão do objeto. Pá, está bem simples, na teoria, né? Um gajo vê aqui uma coisa, tem uma rede e tal, pá. Pá, mas está giro. E está dramático. E tem um close-up e tem um padrão. Acho que sim. Acho que sim. O que é que acham? Estás a perceber? Ó, show Paulo Santos. Epá, mas pegando a foto, se o tema fosse o drama, o horror, era isto. Mas está muito giro. O César. Eu não vejo padrões, meu. Eu não sei se sou eu que estou ainda febril. Epá, a foto está muito gira, man. Adoro esta merda.
E LEDs e cenas e coisas. E agora anda tudo com LEDs à loucura. E eu gosto de sparkles. E eu dou-lhe as voltas. Agora, close-up, dramático, mijo no padrão. Pá, não sei se não tivesse os sparkles aqui em cima, eu até sentia aqui um padrãozito, estás a ver? E se tu fizesse assim um close-upzinho assim, close-upzito, e tinhas aqui um padrão que se repetia, estás a ver? Que a gente agarrava neste, e isto ficava aqui assim a meio, e aquele meio pegava, e o de cima pegava com o de baixo, e a gente tinha aqui um padrão feito com parafusos. Porque eu agarrava no da direita, podia colar no da esquerda, e assim sucessivamente, e o de baixo colava com o de cima, e tínhamos aqui um padrone. Não era? Eu acho que é por aí, não sei, man. Não sei, olha, vocês digam alguma coisa, podes crer, depois de ter dado cabo de um, agora saltado e tal... Ah, o Silvio, estão a falar do drone do Rui. Olha esta. Ó, João, adoro a foto, meu. Que loucura, meu. Que trabalheira. Agora, epá, adoro o ângulo, não é? Adoro a cena da profundidade, gosto do desfoque, adoro, adoro. Mas não era... Epá, por aí está a apanhar o... Está lá a apanhar o padrão, mas aqui a questão é... Ai, que merda, pá. Tens de ser, a minha cabeça irrita-me às vezes. Irritam porque eu estou constantemente assim, a dizer que sim, a dizer que não, a dizer que sim, a dizer que não. Ok, ele está a fotografar o padrão está lá. A foto em si não dá para fazer o padrão, mas ele fotografou um padrão feito com objetos. Esta merda, meu. Agora, eu fico na dúvida se tinha que estar o padrão, portanto era isto assim, visto de cima e estar o padrão e a gente conseguir fazer padrão, ou se basta fotografar um padrão. Se calhar basta fotografar um padrão, não é? Não precisa estar a fazer padrão. Se calhar é isso. Yeah, então dá para ser as duas, não é? Estarmos a fotografar um padrão e a foto em si não precisa depois de ser repetida. O padrão é que já foi repetido, que ele fez ali aquela cena. Yeah, é isso. Ok? Percebeste, cara? É isso. Portanto, ele fotografou um padrão, mas não fez um padrão com a foto. Mas está a fotografar um padrão de um objeto, percebeste? Epá, que lixão que me dá sempre a esta hora, meu. Opa, que cena. Poça. É isso, Vasco. Olha a minha querida filha. Vês? Malta, manda beijinhos para a filha do room service. Obrigado, filha. O pai esquece sempre. É isso. Parabéns, João. Está muita gira. E depois adoro a foto. É isso, foco. É isso, meu. É isso. Porque eu também pus as fotos da teia de aranha e não sei o quê. E estava ao padrão e estava bonito. Portanto, ele foi fotografar um padrão de uma forma criativa. É isso. Pronto. É isso. Está certo? Pronto. Epá. Desculpem lá, porque isto também é tudo uma cena. Estamos aqui todos a aprender. E também não quero ser injusto com vocês. Aqui, ele foi fotografar um padrão. Aí é que está. Aqui já não. Porque não havia aqui um padrão. Ou havia? Tu, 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 um, dois para a esquerda, dois, um ali, outro ali. Se calhar havia. Já que não consegui ver bem. Mas estão aqui, está aqui. Ele fez aqui um padrãozinho e está em espelho e não sei o quê. Aqui está. O padrão do objeto que ela apanhou de uma forma criativa, está lá o padrão. Ok. Qual era o padrão deste objeto? Os xadrez, os quadrados, sim, mas aqui eu. Não. Aqui, desculpa, Paulinho, adoro a foto. Aqui. Um padrão que ele fez que foi as peças a repetirem-se. Criaram um padrão. Já. Yeah. E ele fotografou de uma forma criativa um padrão criado pelas peças todas em modo repetido. Já. Yeah. Check, ok? Aqui, o padrão dos... Mas atenção ao close-up. Que é aqui onde falha esta. Não é close-up. Esta está. E a coisa. Portanto, ok. Estamos alinhados. Perfeito. Ora, aí está. Pumbas. Estás a gozar. Como é que diz que disse? Você deu-lhe aí forte e feio, mas multiplicaste isto
e fizeres no Photoshop. Foi esta foto. Eu queria era ver antes de coisa, não é? Será? Pois é, este aqui, as bolotazitas. E ele criou o padrão. Agora, fizeste o padrão no Photoshop ou fizeste in loco? Filipe Barreto só vem aqui para te estabilizar, pá. Olha, senhor Henrique Silva. Pois. Pá, está aqui um padrão. A única coisa era que... Eu também não disse, não o podiam fazer em Photoshop, não era? Está um bocadinho dramático, mas está um bocadinho, perdeu aqui um bocadinho da qualidade pictórica. Jovem. Perdeu aqui... Não sei bem, não sei. Aqui qualquer coisa que... Nesta até tá coisa parece que está um bocadinho melhor, mas mesmo assim, não sei. Já sabes que eu sou um bocado exigente, né? Oh, Manel. Mas ok. Gostava de ter visto como é que fizeste aqui esta cena. Ora, aí está. Alucinação. Isto agora vai ser complicado. Isto agora vai ser aqui uma choradeira. Aqui, isto. Até já temos lágrimas. Ah, não, é gotas. Malta. Deus, boa tarde. Está tudo. Só isto é um prato. Só isto é arte a acontecer, não é? Vocês vejam. Dos fresquitos. Isto é digno. Bem, mas vamos falar da foto. Temos um padrão? Temos. Feito com o quê? Com um objeto que são gotas. Né? Gotas é um objeto, não é? Indiferente. A foto está muito gira, caga lá nessa merda. Está close-up, está macro, está muito giro. Muito difícil de focar. Isto não é nada fácil de fazer. Nada fácil de fazer. Agora, eu só... Deixa-me só ver. É que eu não... Até agora eu nunca vi o teu vídeo até ao fim. Olha o jeitinho. Para fazer doces. De certeza que tem jeito para fazer doces. Pá, mostra bem. Agora mostra como é que puseste a câmera aí por cima. A gente espera. Natália tem privilégios, não é? Ouvi dizer que é o braço esquerdo do Vasco. Vocês ouviram essa? As coisas que eu digo. A minha segunda melhor assistente. Opa, Natália. Sério? A sério? Que vamos ver isto até ao fim. Já ouviste falar em corte? Mostra-me a câmera a fotografar isso, por amor de Deus. Antes que eu... Foto de cima. Pois. Não, não vemos. A parte como é que tu fotografaste, não vemos. Tu a pôres o telefone, não vemos. Mas pronto, adiante. Epá, gosto, como é óbvio, gosto imenso da foto. Repete-se aqui a cena do objeto. Pronto, a água. Close-up. Está dramático, sim senhor. A escolha da foto que está por trás também. Fantástica. Yeah. Yeah. Só a minha cena é só pensar se as gotas são um objeto, não é? Mas pronto, mas a foto faz um padrão e criaste um padrão e de uma forma criativa e diferente. Tem atenção aqui aos videozinhos, corta-os, não é? Cortas, fazes um bocadinho, depois fazes um bocadinho, que é para a gente poder ver todo o processo. Isto para nós aprendermos com a sua excelência, que tem uma criatividade e umas técnicas giríssimas, e nós queremos todos aprender, não é? Como é que ela pôs o tripé ali por cima, uma objetiva macro, 100mm. Calculo eu. A segunda imagem era para dar a entender o ângulo. Sim, eu percebo. E depois cortaste aqui. Está bem. A gente queria ver o estendal, não é? Ali o tripé em cima da chapa do fogão. É algo que nos fascina, não é? O estendal. Epá, eu juro que ainda havemos de fazer um desafio. Do maior estendal, a ver quem é que faz o maior estendal, e o objetivo é criar um estendal e uma foto fixe
com o resultado desse stand-up. Ora, lá está. Temos aqui o Miguel Pinto, que é um puto. E que nos mostrou como é que montou isto tudo e fez aqui um padrão que a gente pode facilmente pegar nesta imagem, invertê-la, pôr por cima, que esta pega cá de baixo. E lateralmente a mesma coisa. Agarrou num objeto, olha aqui um look dramático, sim. Eu acho que ainda poderias conseguir um look mais dramático. Aqui eventualmente um bocadinho mais de backlight, fazer um bocadinho de contra-luz eventualmente. Peço desculpa. Gotas e fita cola, diz que não cortou, posto. Isto faz com glicerina, água e glicerina. Vocês compram isso, glicerina na coisa, põe ali 50% de água, 50% de glicerina, porque se for água, a gota desaparece, né? Evapora. Glicerina, passado 2 dias e ainda está lá aquilo. Yeah, está fixe. Eu acho que só podias ter dado ainda um look mais dramático, a nível de luz, ter eventualmente sombras mais fortes, mas de resto está bacana. Agora que este é que me partiu tudo. Ah, ok. Foi com água e açúcar. Olha, também é uma boa hipótese, está visto. Agora, cheinho. Padrão, criaste um padrão, fotografaste um padrão da corrente, pá, mas aqui com o boneco, não sei, para mim faz bué da cena, eu olho e não sei, a foto está muito gira, como é óbvio, né? O problema é depois acaba por ser esse, estás a ver, pá, mas não sei, sinto aqui que está aqui a fugir um bocadito. Joana diz, chegamos aos 40 likes ou agora por um desafio de 5 temas, de 5 coisas, não, vamos ver, com calma Joana, com calma. Portanto, Luís, não sei, tenho aqui as minhas dúvidas, eu acho que a introdução aqui do boneco foge aqui um bocadinho, não sei, e acho que a corrente e o padrão aqui da corrente tu poderias ter fotografado melhor, acho que poderias ter feito aqui qualquer coisa com mais padrão, com mais a perceber-se melhor o padrão deste objeto, e não ter retirado a atenção com a introdução de outro elemento. Depois tens aqui também estas que deve ser aqui dos aqui desta caixa, o desenho que tem a caixa, estes traços e tudo que ajuda na foto, mas que foge aqui um bocadinho aqui na cena de encontrar e fotografar o padrão. Acho que se pegasses neste objeto e tentasses eventualmente um plano mais flat, mais paralelo, terias conseguido mostrar melhor aqui o padrão da cena. No entanto, está uma foto muito gira e está dramática também. Ora, estás a ver. Embora seja mais simples, chapa, coisa, ok, mas fez um close-up de um padrão, de um objeto com um look dramático. Era simples, era isto. Era apanhar um padrão ou fazer um padrão de um objeto em close-up ou em macro com um look dramático. Não era nada mais do que isto. E aqui o Henrique fez isto. E deu-lhe aqui com os LEDs agora. E o pineapple é azul, ela é vermelho. Yeah. Taca isto. Pá, a escolha de cores para o objeto acaba por ser interessante, porque um gajo ver um ananás vermelho e azul também não é todos os dias, não é? Portanto, é isto, meu. Simples, mas é isto. Aqui o Mendes Rica também a entrar na cena, e eu até tinha, estás a ver? Eu tinha fechado mais. Eu, assim como o Henrique fez aqui, eu tinha fechado mais. Apanhar o padrão em close-up ou em macro, eu tinha fechado um bocadinho mais, mas é exatamente isto. Este aqui da pinha também dá aqui um padrão interessante, que faz aqui esta florzita. A nível de
dramatismo. Acho que também podia estar, eventualmente neste caso aqui, preto e branco. Um flash seat. Acho que a introdução aqui de uma luz forte de um lado, para dramatizar aqui a coisa e ficar aqui mesmo, um gajo sem um gajo perceber bem, porque estava tudo mais escuro de um lado, a coisa também podia ter resultado. E eventualmente até com a introdução do preto e branco, não deixar aqui a cor original do objeto também podia ter ajudado, que a gente olha e percebe logo que é a pinha. Portanto, aqui enquanto o Henrique colocou aqui duas cores que não fazem nem de perto nem de longe parte deste objeto, que acabou por ficar interessante. Aqui o João a fazer aqui um padrãozinho e a quebrar o padrãozinho. E aqui é que está a ceninha de pôr a mãozinha e apanhar o padrão. Eu não tinha cortado. Eu sei que isto mostra criatividade. Não, don't get me wrong, but... eu tinha feito o padrãozinho mesmo. E um gajo que olha ali o cremezinho. Era, até eventualmente, em vez de fazer uma tão grande, fazia tipo duas juntas e fazia um close-up. E era um padrão criado e um gajo tinha que ficar a olhar e ver, espera aí, isto são bolachas. Está a ver? Se a gente tivesse isso e agora aqui em baixo tivéssemos mais bolachas ainda, e era uma mesa feita de bolachas com padrão tudo forrado a bolacha. A nível de edição, podia estar mais dramático. Podia. A Natália tem um talento que aguça a água. Adoce. Luís Shane, arrisquei, usei o padrão como background. Pois. Yeah, só que o gajo passa para segundo ou terceiro plano, estás a ver? Estou a ver. Eu também o vi. Mas pensei que não tinha nada, era um acaso só. Estás a ver? Pronto. Não é? É tão simples que até chateia. Olha aqui. Pronto. Olha, se a gente encher aqui o telefone. Claro que aqui a foto a gente não a está a isolar, não é? Mas se a gente encher aqui o telefone com isto, de alguma maneira, a gente vê, percebe que está aqui o padrão. Ainda para mais, a utilização de um espelho ajuda a quê? A multiplicar o padrão. Aquilo que nós criamos multiplica. Ou seja, é um padrão, é uma coisa que se repete. E então ainda torna mais fácil fazer disto um padrão. Utilização de um objeto, aqui as porcas, vários tamanhos, utilização aqui de várias luzes, desafio do estrelado, grande t-shirt, grande categoria. Ele está a falar e a dizer coisas lindíssimas, certamente, mas a gente não pode ouvir, pois vocês ouvem. Aqui o Sérgio, pronto, lá está, mais uma vez. Aqui o azulinho, aqui o coisa, aqui este tom também, impecável. E acho que está mesmo no ponto. Está mesmo no ponto. Ora então. Abílio fotografou um padrão de um objeto de uma forma criativa, certo? Isto é um relógio de sol? Uma cena? Tipo cena tipo isso? Não explica. O Abílio não tem tempo para estas coisas. Mas está a girar a foto. E aqui o padrão é que esta cena... Yeah. Tá. Eu podia estar um bocadinho mais dramático, a nível de mais contraste, preto mais preto, branco mais branco, ter aqui uma assim mais um bocadinho mais agressiva, mas está fixe. Ora, puxa o Vitor. What? Também daqui. Ah! Tão pequenino, pá. Ai, é uma mola. Ia, pá, mas a gaja está a crescer, bué. Para o fundo do desfoque é de tal maneira que parece que a distorção que faz e o bokeh é tão grande. Ai, a que cena. Parece que uma coisa que é assim em espiral e não é. É em espiral, mas que era em pirâmide. Mas não é pirâmide, é toda igual. Muito giro. Ya.
Yeah. Bué da louco, ó Luís. E em macro, esta foi... Ó Vasco, tem calma contigo. Tem calma. Onde é que nós íamos? Ainda vamos aqui. Yeah, está bacana. Portanto, aqui a Adriana apanhou aqui o padrão... Coroços. O padrão da folha. Acho eu. Ai, eu tenho um Pavotube 6C que comprei no evento em Lisboa. Ai, eu comprei que agora tenho e vou usar. Porque sou muito gira. Pois é, querida, és muito gira e para mim era só esta. Pronto, e é só esta, é a primeira, não é? Mas este padrãozinho, eu gostava mesmo de padrãozinhozinho. Gostava de vê-lo mais focadinhozinho, assim, vermos assim, só um bocadinho melhor, estás a ver? Assim, mais em close-up e coisinha. Pá, mas está giro. E é um padrão muito giro aqui da folha que faz aqui uma cena que a gente não percebe bem. Nunca se esqueçam de pôr também a foto original, não é? Com a cor e sem estar editada e tal, porque às vezes consegue-se perceber um bocadinho melhor o que é que vocês andaram a inventar. Esta parte aqui embaixo não estou a conseguir perceber. O que é? São gotas? São pérolas? São cenas? São cenas, mas estas miúdas a gente não consegue entendê-las, pá, porque isto, pá. Mulheres, não é? Já é difícil, o que é que elas pensam? E depois estas que são criativas, e por cima dos Açores, não é? Apanham mais oxigênio, têm um cérebro diferente, não é? Portanto, o João apanhou aqui o padrão do Store, certo? Certo, a moça é só por acaso, mas está focado lá ao fundo na ponte. Pá, a foto está muito gira, meu. Mas estou, ó João, estou com muita dificuldade em coisa, né? Mas é o padrão dos stores, está desfocado, está focado ao fundo. E, close up, dramático. É padrão, pronto, está bem. E, pá, sabes que isto é muito difícil. Esta cabeça, esta. Eu aqui apanho pouco oxigênio aqui em Lisboa, né? Calma, calma, malta dos Açores. Ora, o Roger, tufas, toca empilhá-las todas e tungas, fazer aqui um padrão. Já quero ver uma coisa, pumba. Ora, aqui o tripé com a cabecinha toda esticadinha para chegar lá acima. O LED do telemóvel, ora está, que é para isso que a gente os compra. E é isto, malta, é isto. Tufas. Agora, o que é que eu queria? Eu, que sou chato, era isto repetir-se. Era, estás a ver? Era laranja, roxo, branco, laranja, roxo, branco, laranja, roxo, branco, laranja, roxo, branco. Era isto. Era o que eu queria. Não era uma pirâmide. Era um padrão que se repetia. Mas pronto. Mas eu também sou um cara. Ora, aí está. Mas mais uma vez... graças a vocês... Porquê é que isto acaba aqui? Porquê é que não tem mais uma filazinha? Ou porquê é que a foto não está assim? Para não ter aquela quebra ali em que a menina não pôs... Ali... Pá, porque este bocado aqui não está igual a este bocado aqui, pá, não? Portanto, é um padrão diferente. E então era ficar igual, era continuar mais um bocadinho, ou então fazer close-up aqui assim. Pronto, mais um padrão, porque aquele pega neste e este pega naquele. Está bem? Café, Bondi, que eu gosto muito. Macro, dramático, sim. E por tudo isto, pelo objeto e coisa e tal. Só era aqui este pormenorzinho, está bem? Sou Dona Cristinazinha. Cristina vai Nunes dos Santos. Dos Santos. Mas o que é que se passa? Passa. Tira, concorre sozinho. Joana, vou tirar o like para ir para o desafio de 5 temas. Não, basta ser acima dos 40. Ora, está aqui. Alexandre, as mulheres. Todas aqui a bater. Ora, aí está. Estão a ver? Tão simples, malta. Tão simples.
ainda faz light painting só para os meninos verem como é que se trabalha. Está bem. Padrão de um objeto apanhado em close-up com uma cena dramática. É, pá, tão simples. Porquê é que eles complicam, não é? Alexandre. Pronto, obrigado. É simples. Quando eu quero complicar, é porque eles ficaram nessa, viram aquele tema histórico, aí é grande desafio e eu estamos lixados. E a gente, como é que vai fazer isto? Vai fazer isto. Vou ler à cozinha, à noite, nem vou acender a luz, gama seroca, pumba. Pronto, mas já vem. Ah! Foi lindo. Adoro. Foto giríssima. Ya, yeah, puto, adoro isto. Agora, pronto, qual era o padrão? O padrão era este bocado aqui, tu fotografaste padrão, ya, yeah, pronto, Vasco, não tem, a foto não tem que fazer padrão, não é? Está muito a giro, pá, por fogo. Nunca tinha visto, uma grande ideia. Gravou, cortou um ao meio, pumba, espetáculo, anda maluco. Ó Vitor, epá, mete menos tabaco, não é? Isto à noite, pessoal, espetáculo, muita gira. Dá aqui toda uma história, toda aqui uma cena, né? E coisa. Yeah. Padrão. Yeah. Padrão aqui, vermelho e verde. Yeah, é isso. A foto está boa como ao milho. Não é, Silvio? Eu só digo isto porque é a tua esposa. Então a gente pode dizer, pois tu disseste, está boa como ao milho. O João Silva, desde que foi àquele evento em Fátima, nunca mais foi o mesmo. E isto, pô, vemos o que é que este miúdo agora anda a fazer a vida dele. Já perdeu a carrapeta ali do viewfinder da câmera. E anda a brincar com padrões e cenas e unhos e palitos. E a mãe dele e a namorada estão preocupadíssimas. O rapaz passou-se. Meu puto, não sei. Estou bem na dúvida aqui, mano. Tens tanta informação aqui e o padrão lá atrás. Qual foi o padrão que tu viu? Pá, podias ter pegado nestes palitos e ter feito um padrãozito, não é? Não sei, eu acho que aqui há aqui alguma coisa que está mesmo fora. Não sei, mano. Não sei, já estou. Pá, não sei, cansaço. Não sei. Objeto, macro, close-up, padrões e ainda por cima um look dramático. Ora, óbvio que a cabeça aqui do menino ficou feita num 8. Porquê? Se te gravavas uma maçaroca de milho para conseguir participar. Mas alguma coisa se fez. É isto que estes desafios têm de bons. Temos de pôr à prova e sair da área de conforto. No meu caso, ainda não existe. Ele, como não tem área de conforto, pode estar à vontade, porque é tudo fora da caixa, tudo fora da zona de conforto. Tem sempre desculpa. Estás a ver? Mas acho que falhaste aqui um bocadinho, meu querido. Eu acho que os palitos estavam lá. Tu podias ter pegado nos palitos, ter feito ali um padrão com eles. E depois fotografá-los de forma criativa e de forma dramática e em close-up. E acho que era um excelente elemento. Eventualmente no género, como foi aqui, a foto do arroz do João, com os palitos. Uns queimados, eventualmente, outros não, ou com fósforos. Podias ter criado aqui uma coisa também nessa onda que era capaz de resultar. Esta, estou na dúvida, para não te dizer, estás completamente fora. Mas pronto. Mas o seu espírito é esse. Ora, aí está. Estão a ver aqui o padrão que ele criou aqui com a chave de bocas. Bocas. E fotografou-os com um ângulo giro. É isto, portanto, não tem que fazer um padrão. Ele fotografou o padrão de forma criativa, com look dramático, só uma luz, muita sombra, está perfeito. Ai, Jesus, está tão escuro. Pá, hoje teve um calor do caroças, man. Esta merda não é normal, meu. Estavam 30 graus, meu. Queria fotografar a suave por todo lado, depois era vento, depois ainda por cima gravar um carro triciclo descapotável, aquela. Ai. 60 mil euros de carro. Uf. É que nem que me oferecesse. De carro não, porque aquilo para mim não é um carro, só tem 3 rodas. Adiante. Bom, ora está. E é caras. O estralado pagou-nos. Olha, desapareceu. Ficou, pois.
O que é que diz ali? Oh, era... Espera. O que é que se passa? Porquê que está a fazer isto o vídeo, bem? Passou-se? Pôs fumo. Pôs os LEDs. Agora também tem LEDs. Light. Portanto, isto é uma caixa e tem uns relógios, a fazer aqui o padrão de relógios, e está dramático, tem a luz lá dentro, e isto são relógios que nunca mais acaba. Ah, eu acho que, pois, o meu pai hoje tinha-me dito que tinha convencido que tinha que estar em espelho, mas não, espelho, reflexos, está dentro da cena dos padrões, portanto não era preciso estar em espelho, mas fizeste aqui uma cena dramática, drama não falta. O padrão está criado aqui pelos relógios, não é? Pá, o close-up, eu, para mim, era um ângulo eventualmente mais vertical. Para fazer ali o padrão e depois com a luz por baixo, era capaz de ser isso. Mas está cá e fez vídeo e tudo e toda coisa. Tens é que alinhar melhor isto. Mas houve aqui alguma coisa que o gajo passou-se este vídeo. Está aqui com uma cena muito Matrix. Não sei o que é que se passa aqui. Mas pronto, adiante. Ora está, senta-te aqui, Alexandre Sousa, lá está, viste, foi fotografar, foi trabalhar e mesmo assim participou, vão ver, é isto malta, é isto, que o padrão das cadeiras, tuca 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 tuca, todas iguais, tudo ali a fazer o coiso, yeah. Acho que sim, padrão aqui da Flor, da Cristina, gosto muito, olha lá, tão bonito que fica, sim. Agora, o padrão, pois, era isso, apanhar o padrão. Deste-lhe aqui uma edição dramática, está perfeita, está lindíssima, isto fica uma maravilha, isto para fundo de telemóvel, ah, que bonito, boa Cristina. Aqui lá mesmo, Jonathan Curitiba, aqui a apanhar aqui o padrão. Só precisava era que isto fosse um bocadinho mais dramático, visto que aqui que a Cristina sentiu realmente essa cena e dramatizou tirando a cor. E uma flor desta cor assim meio coisa, não existe. Portanto, está dramático, tem um fundo mais escuro. Está... Pronto, era o que faltava aqui, um bocadinho mais de drama. E eventualmente também aqui uma forma um bocadinho mais criativa de apanhar aqui o ângulo. Mas está em macro, usaste aqui umas lentes de close-up, bariu, é isso aí, cara, pronto, Vitor Oliveira, olha belas fotos que tu, é que foi tu que fizeste esta, então participas duas vezes, ou é só uma, Vitor? Oh Vitor, só podes pôr uma foto por cada desafio, opa, que coisa, pá. Chubastos. Como está? Passou bem? Coisa, não, também a brincar com os ninguidinhos. O que é que eu tenho a dizer? Padrão. Isto agora chega ali, pega, volta para trás e é aqui uma tira, né? Mas eu gostava que isto se calhar fosse... Era teres pegado aqui nestes bonecos todos e depois meter... Não tinha posto aqui o Darth Vader. Tinha posto todos branquinhos e depois só este gajo, só um, está a ver? A quebrar ali o padrão. Fazia ter feito assim uma manta com os gajos todos e depois meter só aquele gajo ali a destoar com o pijaminha e o ursinho bibogaminha. Portanto, é isso. O que é que isto tem a ver com o tema? Uma foto fantástica da nossa modelo. Especialmente contratada para o nosso evento, mas não tem nada a ver. Lá está, porrias. Look dramático. Pumba, pá. Epá, é simples. Está aqui o padrão. Está aqui o objeto. Captou o padrão do objeto. Deu-lhe um look dramático. Close up, macro. Não sei qual é que é o. Ora, aí está. Nico. Lá está, pá. Nunca as tem tantas, não é? Quem gosta de fazer isto? E aproveitá-las. Tu fez, olha para isto. Cagando a quarentena que tu tiveste, puto. Boa. Alegria não faltou na casa. Impecável, pá. Pá, jovem. Gosto muito. Está muito giro.
Há aqui o padrão da manta. Diz-me o Léo. Pois, lá está. E estas calmofadas, e um antigamente era bué desta cena. Que havia. Isto é bué anos. Anos 50, né? 60 e cenas e coisas. E, toda a gente teve uma almofada destas em casa. Ou uma manta. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Ora, lá está. Olha para isto. Tens chegado a isto. Isto que anda maluco. Foi à loja do Evaristo e pumba, estás a ver ali as latas, foi ali que eu fotografei, estás a ver, mas eu agora não vou lá outra vez porque esqueci de fazer o vídeo lá dentro. Aliás, tive vergonha, mas agora pá, a única coisa, apanhaste aqui um padrão que não foi feito por ti, mas tudo bem, mas apanhaste um padrão das latinhas todas aqui, de 87, de 86, Darth Vader foi para alimentar o drama. Pois, exato, o Darth Vader dá sempre drama, né? Meu querido, é isto, pá. Palavras para quê? Ora, aí está. Show Paulo Camelo. Ele nem se teve que mexer. Só foi buscar ali um brinquedinho. E pá, gosto bem. Principalmente, pronto, da criatividade de teres utilizado uma coisa que tu tens aí de fotografia, dessa grelha, teres feito a quebra do padrão aqui com a bonequita, o close-up, porque o objeto é muito maior, e está feito. Olha o outro, Filipe Nunes, foste às compras, não tem é coisa. Não temos vídeo, não temos antes, não temos depois e tal, mas pronto, mas temos aqui um padrão nisto de objetos, não é? Nuno, Filipe Nuno Oliveira, tens que fazer um vídeo aqui como os teus jovens colegas fazem, mostrar como é que fizeram, o que era, onde é que tinham a câmera, se estava no tripé, etc. Está bem? À próxima fazes um vídeo a mostrar como é que foi. Preferência mais curto que o da Natália, está bem? Porque a gente tem vida e não podemos estar aqui 2 horas a ver os vídeos vossos, não é? Portanto, meus meninos, afinal, até não foi assim tão difícil. O que é que vocês acham? De outra forma em fila, mas gostei. Obrigado pela opinião. Sempre a aprender. Epá, isto não é que eu esteja a ensinar nada a ninguém, né? Estou a dar aqui a minha opinião. Epá, pronto. E às vezes também, com o tempo que eu tenho para opinar, às vezes a opinião até... até falha um bocadinho ao lado. Então, então? Gostarem bué, não é? Foi aqui diferente. Esta cena, eu estava a falar com o meu pai e eu acho que esta cena de termos aqui os padrões, deixa-me cá ver onde é que eu tenho. Exatamente, está aqui. Temos aqui esta cena dos temas. Epá, área. Retrato de paisagens aqui, técnica, congelação, lalalala, estilo e look. Eu acho que isto está a ser giro, man. A Joana diz-te 5, mas só temos 4. Eu acho que dá para a gente fazer só de 4. Mas se calhar, o que é que eu ia... Estou a pensar, é silêncio, não se ouve nada, é só. Arquitetura, tivemos. Olha a tabela dos pesadelos. Estava a trocar ameaças por like. O Bruno Seabra também está com medo. Eu acho que tenho que fazer uma tabela nova com mais cenas. O que é que vocês acham? Vai ser a nossa cena até março. É pá, vocês também são gamos dramáticos. Os meninos, pá.
Pá, isto é um desafio, pá. Já cheira a queimado. Não, estou a ver aqui a cena, o que é que a gente tinha feito. Pá, queria fazer aqui qualquer coisa diferente. Congelar, panorâmica, panning, macro flash. Pá, mas também tenho andado a pensar que nós estamos na altura do pôr do sol. Estamos na época certa agora para o pôr do sol. Vamos ter esperança que acabe a bateria do telemóvel. Oh bebê, estás a ver esta coisinha que está aqui ligada? Para tu poderes ver a imagem. Eu também mando a corrente cá para dentro, estás a ver? Portanto, bebê, está sem isso. Olha, estamos com 100% de bateria. E não vai ter tendência para acabar. Talvez se a net for abaixo. Sabes? Digam coisas. Flash em túnel. Flash em túnel. Vocês são loucos. Vocês querem a drama, não é? Não. Pá, retrato. Ai não. Fizemos quase tudo. Retrato um flash em espaço negativo. Paisagem, panning, ilusão de ótica e mais qualquer coisa. Paisagem, panning, com ilusão de ótica. Manhã de ave escolha. Uma foto na Golden Hour. Olha a Golden Hour. Nunca fizemos um tema Golden Hour, putz. Olha que grande lica. Golden Hour. Babum. Ora está. Ora está. Golden Hour, meu. A Golden Hour está tão bonita agora. Vocês sabem o que é a Golden Hour, não sabem? Aqui uma aplicação, o Sol, Midnight, Decide, não sei, cancel. Portanto, às 6 da manhã, nós vamos fazer à tarde, não é? Portanto, temos aqui o Solar Noon amanhã, vai ser à 1h25. E depois a Golden Hour começa às 18h14 e dura até às 19h11. Depois já é o Civil Dusk, que é quando já fica mesmo já mais coisa. Depois temos o Nautical, Nautical Dusk. Portanto, a Golden Hour é basicamente uma horita antes do pôr do sol, não é? Que a hora em que aquilo começa a ficar ali com aqueles tons laranja, dourados, Golden Hour, aquela hora que tudo fica bonito. Que os carros ficam lindos, não é, jovens? Hora de ouro no sentido não só de cor, mas também de beleza, porque tudo fica bem em retratos, é objetos, é cenas, é paisagem, não é? Deixa eu ver aqui, Golden Hour Photography, 633 mil. Epá, pode ser muita coisa, muita coisa que pode ser fotografada na Golden Hour. Agora, criatividade, meus queridos, ok? Criatividade, história, técnica, excelência. Se for retrato à Golden Hour, pá, tem que ser o retrato, tem que ser um bom retrato. Então, um bom retrato de paisagem com boa definição, boa profundidade, com boa técnica. Bem editada, pá, tudo quando, ao ser aqui, por ser tão simples, porque basicamente basta fotografar à hora da Golden Hour, mas não basta isso, não é? Ser criativos, procurar coisas diferentes, cá a utilização de flash, tudo ok, tudo bem, na boa, podem, oh, visto, Golden Hour, dá pra, olha aqui o sol. A forma como o sol entra em certas estruturas e as torna
totalmente diferentes. E depois podem fazer, por exemplo, aquele local ou aquele objeto fotografado na Golden Hour e sem ser na Golden Hour. O que é que a Golden Hour acrescentou àquele espaço, àquele objeto, àquela rua, àquela paisagem, àquele modelo? Podem também tentar mostrar isso, a importância ou a mais-valia de fotografar na Golden Hour. Porque é que nós devemos ou gostamos de fotografar, porque é que as coisas ficam tão bonitas nessa hora. Portanto, tudo muda. E se vocês tentarem também mostrar o antes da Golden Hour e o depois da Golden Hour, para nós realmente vermos que pá, tudo fica com o melhor aspecto, não há sombra de dúvidas. Ok? O Nuno Oliveira, sorry, não fiz vídeo quando captei essa foto, não seguia o teu canal. Portanto, Nuno Oliveira, regra: tens que fazer a foto especificamente para o desafio, não pode ser uma foto que já tenhas. Tens que fazer um vídeo de como é que fizeste a foto, ok? Mostrar, estavas tripé, que usaste uma objetiva tal, que puseste um filtro, que a pessoa estava a esta distância, que meteste o flash ali, ou o LED, ou etc, está bem? E depois na descrição pões o hashtag desafio do estrelado, identificas a minha página e escreves lá a técnica que usaste, qual foi a abertura, a velocidade, a distância focal, etc, o ISO, tudo isso para a gente todos aprender e irmos perceber o sítio onde é que foi, que fotografaram, tudo. Toda a informação possível para partilhar conhecimento, partilhar estas coisas todas. Está bem, jovens? Portanto, eu quero ver esta página agora do Desafio do Estrelado aqui, não é? Desafio onde é que tu andas. Aqui a ganhar todo um tom de Golden Hour, que vai ser a loucura. Isto agora está aqui uma grande miscelânea. Isto agora vai ser aqui dourados até à força toda, não é? Pois, Nuno, pronto, tudo bem. Como é a primeira vez, a foto tem que ser feita agora durante esta semana. Tens até quinta-feira às 10 da noite para publicar a foto e a foto vai ter que ser feita agora. O objetivo é obrigar-vos também, entre aspas, a fotografar, a saírem à rua, a fazerem fotos. E agora esta semana tenho uma foto para fazer com o tema Golden Hour. Não vou só ali à rua ou da janela. Fotografei à hora da Golden Hour, que ele disse que era das 18h14 até às 19h11. Portanto, isso é simples. Portanto, tentar elevar aqui os padrõezinhos, hein? Upa, upa, esses padrõezinhos. Ok? Meus queridos, estamos. Quem foi o vencedor da semana passada? O vencedor foi no evento, porque depois o outro foi, e foi nada mais, nada menos do que... houve três vencedores, pois é. Mas quem é que ficou em primeiro? Quem trabalha até às 19 planeja para fotografar no fim de semana, por exemplo, não é? Por isso é que isto é aqui à quinta, que vocês agora no fim de semana fazem já a coisinha. Pá, e vamos ter aí solinha, vamos ter aí... Ah, foi o Biscaia, é isso. Pá, para por isso, como é que eu esqueci? Foi o Bruno Biscaia, Briscaia, chava lá a recepção. Tum-num. Eu acho que ele não está cá. Esse ordinário vai ser despedido completamente. Bruno Biscaia, chamado ao balcão central. Patinadora Biscaia à jardinagem. O gajo não está cá, a gente chincalha. Ele se calhar também não vai ver isto até ao fim. A gente chincalhou. Tem de ser a Joana, assim os astros permitam. Tem de ser Joana. Os astros vão permitir, Paulo. Ah, isso eu te garanto. Então vá, escolho eu quais vão ser as melhores fotos, até porque já não escolho há algum tempo. Quais é que são as fotos que vão hoje para votação? Daqui a bocadinho estarão online para os meninos votarem. E o tema da semana é Golden Hour. Ok? Malta, eu quero toda a gente a participar, mas toda a gente mesmo. E ainda vamos fazer, um dia ainda vamos fazer. Chamem mais pessoas para o desafio. Eu escolho, não há problema, diz o mano. Tu és um grande maluco. Não, eu trato disso, não se preocupem. Está bem? Golden Hour. Mas lá para cima, putos. Lá para cima. Que fotos do caroças, né? Não façam só uma, façam várias, experimentem.
coisa e aqui e ali, coisa, inspirem-se e levem a cena, está bem? Um grande abraço, beijinhos para as meninas. Joaninha, vai fazer ó, que já são 11 horas. Sim, pode. Já pode dormir. Vá, beijinhos, adeus, tchau, fui, bom, adeus.